Fala pessoal, Caio Alexandre do Canino Escola, Caio Working Dogs, trazendo mais um vídeo de adestramento canino para você aqui no nosso canal. E hoje, nesse vídeo, um assunto muito interessante que é dúvida de muita gente. Como treinar cães em matilha, ou seja, em um grupo? Como você ter controle de mais de um cão? Você que tem mais de um cachorro aí na sua casa, se liga nesse vídeo que você vai tirar lições muito interessantes a partir de agora. Bom, e se você gostou já do tema desse vídeo, eu vou pedir para você já deixar o seu joinha aí, curtir esse vídeo e compartilhar com 3 ou quem sabe 4 amigos que precisam dessa informação. Nosso canal está crescendo muito sobre adestramento canino. Estamos indo rumo aos 100 mil inscritos e eu conto com a sua ajuda também. Então, já sabe, deixa o dedão aí no joinha e vamos que vamos. E esse é um assunto que muita gente já tinha me perguntado. Caio, como que eu faço para treinar os meus cães? Eu tenho mais de um cão na minha casa, tenho 2, 3, 4, 5 cães. Como que eu devo fazer o meu treinamento, a minha aula? Deve ser com todos os cães ao mesmo tempo, já de início, ou devo treinar separado? Chegou a hora da resposta. Controlar vários cães ao mesmo tempo, numa aula, não é tarefa fácil. E com certeza você vai precisar seguir uma estratégia. Essa estratégia eu vou passar para você aqui até o final do vídeo. Fica comigo até o final, que vai valer a pena. Bom, e fora a estratégia, você também vai ter que ter muita disciplina. Aliás, disciplina, se você não tiver no treinamento canino, esquece. Nem começa a adestrar o seu cão aí na sua casa. Disciplina é fundamental. Então já vamos começar com 3 pontos importantes para você guardar aí com você, para você ter sucesso no teu treinamento. O primeiro eu já falei, que é disciplina. O segundo, paciência. E o terceiro ponto importante é você não ter pressa de passar por todas as etapas no desenvolvimento de um treinamento. Se você pular etapas, se você queimar alguma delas, com certeza você já não vai ter o resultado ideal. E agora, antes de eu te falar o que você deve fazer, com certeza eu vou te mostrar primeiro o que você não deve fazer com seu cão. Vem comigo. Primeiro erro que as pessoas cometem quando vão adestrar cães em grupo, em matilha, é querer começar logo do início, logo de cara, com 2 cães ou mais de uma só vez, logo de cara. Isso aí vai dar errado. Por quê? Porque o cão ainda não tem nenhuma aula de obediência, não tem nenhum controle, você ainda não sabe se comunicar muito bem com ele. Se com um já é difícil essa situação de você não ter uma boa comunicação, você já tem uma dificuldade para iniciar a aula de adestramento, quem dirá com 2 ou até mesmo 3 ou mais. Então, vai ser muito mais difícil, a sua aula vai virar uma salada. Então, vai com calma, não adianta querer começar com todos ao mesmo tempo a sessão de adestramento. Os cães ainda não entendem bem a sua comunicação. A comunicação não está clara para eles ainda, não está definida. Pensa como é difícil. Você está começando a se comunicar com ele, a passar ali a base essencial da comunicação para começar o adestramento. O cachorro muitas vezes vai errar. Agora pensa, 2, 3 cães errando ao mesmo tempo, vai virar uma salada mesmo. Erro número 2, achar que um cão vai aprender com o outro na obediência. Isso é balela, isso aí é conversa fiada. O único momento que os cães aprendem uns com os outros é na hora da proteção. Ali eles acabam sendo movidos por uma mesma emoção, por um mesmo sentimento, na hora do ataque. E aí sim, eles têm mais coragem, se sentem mais encorajados uns pelos outros a atacar o alvo. Então, na sessão de proteção, sim, acontece isso. Um cão pode estimular o outro e a desenvolver a proteção do outro também. Agora, já na obediência, isso não rola não. Na obediência, a experiência é mais individual. Cada indivíduo deve receber os reforços por manifestar o comportamento em questão. Então, ele precisa ter essa experiência de emitir o comportamento de obediência, por exemplo, sentar ou deitar, para você reforçar positivamente com um petisco, por exemplo, no início
de um condicionamento. Ele precisa viver essa experiência e essa experiência do treino e do relacionamento com você naquele momento. Aí sim, as coisas vão se encaixando na mente do teu cão. Agora pensa, seria muito mais fácil, né? Se um cão aprendesse com outra obediência, bastava eu ensinar um cão e depois eu colocaria ele na frente dos outros. Ele mesmo adestraria por mim, seria meu funcionário aqui no canil. Ah, que maravilha! Era só colocar o hacker aí e ele adestrava os outros cães. Para, né? Obediência é um a um que você vai ter que fazer. Então, muito cuidado, não se iluda com essas conversinhas de internet, não se iluda com essas pessoas que ficam com balela no adestramento. Se a pessoa falar que é daquele jeito que ela está falando, que é, ela tem que provar mostrando resultado. Mostrou resultados, beleza. Até eu sou obrigado a afirmar e a concordar. Do contrário, negativo. Sempre duvide. Sempre busque saber o resultado que aquele treinador tem. Treinar um cão junto com o outro, treinar vários cães juntos, é um ensaio minucioso. E se você seguir essa dica que eu vou dar aqui para você, você vai ver que tudo vai ficar muito mais fácil. Bom, e para a gente começar esse treino, a gente vai ter que começar um treino individual. Então você vai pegar um cão de cada vez e vai fazer algumas sessões de obediência no princípio, separadamente. Você vai precisar começar separadamente. Adestre um cão, dê algumas aulas a ele, vai dando as aulas para o outro. Dedique um tempo de sessão de aula para cada um dos cães que você tem aí na sua casa. E aí depois vocês vão vendo o que vai acontecer aqui no vídeo, beleza? Bom, e aí você começou já a fazer as suas sessões de adestramento individuais com cada cão, dedicando um tempo especial, colocando foco, a sua atenção naquela aula especial para cada um daqueles cães. Aí sim, agora você já começa a ter um controle deles. E aí você vai precisar de um controle mínimo. Que o seu cão, pelo menos, ele se sente, ele se deite e ele fique sob comando. Estando bem afiadinho, senta, deita e o fica, aí a gente já pode começar a introduzir um segundo cão. E aí a mágica vai começar a acontecer diante dos seus olhos. Vamos lá para a prática? Bora lá! Fica. Vem, roda. Senta. Isso. Fica. O que, que eu vou fazer aqui? Enquanto eu estiver treinando essa daqui, quando eu marco os comportamentos dela com o clicker, então ela sentou, eu vou clicar e vou recompensar. Ao mesmo tempo, eu vou recompensar aquele ali após o clicker. Então o clicker vai servir pelo ato dessa daqui e simultaneamente pelo ato daquele ali estar deitado e relaxado. Ele vai entender que eu estou clicando e marcando o comportamento dele de estar calmo e quieto no lugar. Assim eu consigo resultado com os dois ao mesmo tempo. Por isso que eu falei que eu preciso de controle dos cães no começo. Para começar esse treino coletivo agora. Vamos lá? Vamos lá. Isso. Deita. Isso. Muito bom. E ali eu recompenso ele por ele estar calmo. Vamos lá. Senta. Recompenso essa. E recompenso esse. Por estar calmo. E aí o treino continua. Gira. No começo, talvez eu nem fale para ela girar, fazer esses comportamentos agitados, você tem que ter um bom controle do outro cão. No começo pode ser um simples deita e senta. Deita, marquei, dei para ela e dei a comida para ele também. Fica, senta. Você vê que eu já fiz um movimento mais brusco, ele já ficou meio empolgado. Mas como ele permaneceu ali, ele ganhou também. Deita. Ganhou. E ele ganhou por ficar quieto. Assim a gente vai construindo pouco a pouco o controle. O cão vai começar a entender que esse cão está em atividade e aquele ali está no modo de repouso, de relaxamento. Assim você começa a treinar os dois ao mesmo tempo. Senta. Deita. Comeu. E comeu. Novamente. Senta. Comeu.
e ele também comeu. E ela quase pegou. Senta. Back. Isso. Muito bom. Com o tempo, você pode ir exigindo cada vez mais exercícios de obediência e controle desse aqui. E sempre lembrando de recompensar o que está calmo no local. Deita. Senta. Deita. Senta. Gira. Comeu? Comeu. Back. Back. Aqui. Senta. Deita. Senta. Gira. Comeu? E ele também comeu. Depois, com o tempo, você vai demorando um pouco mais para recompensar aquele cão que está no modo repouso. Assim você vai aumentando o tempo de resistência dele na permanência do exercício de fica. E com o tempo ele vai aprender a relaxar também, entender que quando você está se movimentando com esse, quanto mais movimentos esse cão faz, mais ele deve ficar ali. Como por exemplo, deita, senta, gira, deita, senta, aqui, back, aqui, back, aqui, deita, senta, gira, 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 até saiu da câmera uma aula dessa, gira, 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 isso, comidinha pra ela, comidinha pra ele. Então agora eu já comecei a aumentar o tempo, dessa forma ele vai aprender a ficar relaxado nesse modo aqui, sabendo que não é a vez dele, mas é a vez do cão que está aqui em movimento comigo sendo recompensado. E depois você com o tempo pode ir trocando também a posição. Coloca esse cão uma sessão para ser o cão que vai ficar no modo de repouso, enquanto aquele cão fica no modo de obediência. Platz. E essa aqui também ganha, por ter ficado quietinho. Fuss. E esse ganha. Fuss. Fuss. Boa, Raquel. Lembrando de recompensar o cão do repouso. Fus. Platz. Sitz. Platz. Sitz. Platz, Sitz, Fuß, Fuß, boa. Bom, e aí se você começar a treinar dessa forma, alternando o cão do repouso e o cão da atividade, aí beleza, vai treinando um tempo assim que você vai conseguir o controle dos dois. Uma vez que eles sabem ser controlados separadamente, aí agora chegou a hora de unir o treino dos dois. Vamos ver como é que fica isso? Isso. Vou fazer com gesto, porque cada um é numa língua ali. Platz, deita. Isso. E a língua não importa. Muita gente depois coloca nos comentários, mas por que um numa língua, outro em outra? Isso aí pode ser assunto para um outro vídeo, mas não importa a língua que você fala com o seu cão. Zip, senta. Senta. Isso. Oh. Plat. A outra já foi na outra. Deita. Isso. Zip, senta. Isso. Ok. Ah, boa, garoto! Aí, acabou. Beleza? Ah, menina, boa! Isso aí. Bom, é isso aí, pessoal. Então agora você já sabe. Começa com um. Depois que estiver bem obediente, acrescenta o segundo cão. Se quiser acrescentar um terceiro, um quarto e assim por diante, desde que você tenha um mínimo de controle, você começa com cão de repouso, e um cão em atividade, um cão de repouso, outro na atividade, vai alternando, vai treinando dia após dia, que depois você tem o controle pleno dos cães.
Beleza? Agora é só sair e caminhar com eles. Vamos? Máquina, ferra, máquina.